Hau, embaixador Timor-Leste com a Indonésia, Hamuto Ho, Hariru Segurança, Sr. Comissário Júlio Ornai, Halo Visita Ida Bapolda Metro Jaya, Polícia de Investigação Criminal Bien, Uri Buka Hatene Klean Yutan, Konaba, caso de NB aconteça em Jakarta, NB envolve Cidadão Timor-Leste Barum. E entre Sira, nomeadamente Sr. Bruno Magalhães. Equipa Polícia de Investigação Criminal afirma que se ia lune cidadão Timor-Leste na Barum, que detido ia cela, Polda Metro Jaya, por isso submete ao processo de investigação. Cidadão é acusado viola Código Penal Indonésio-Nian relacionado à burla. Equipa Polícia de Investigação Criminal Polda Metro Jaya Mos facilita a mina em rua por libele a surumalo o suspeito Sira. A mendação para Fuaten Basira, cada embaixada pronto a tu estende. Apoio legal e assistência consular. Aí vê, Sr. Bruno, até te cada temporariamente minha lá precisa. Minha moça foi até na categoria condição um dia, minha direito já me viola e minha agradece até a polícia indonésia, deve tratar Sira hoje dia. Sr. Bruno, moço voluntariamente, a toma e embaixador de Timor-Leste, o Sr. Adido Segurança, cada pode ser neve, minha halomé, lori, minha naran rasi, oni companhia de naran rasi. La lori é mais cedo que Naran, ainda mais o Naran, líder Sira, italiano e a Timor-Leste. La hija na Tuirnia, la hija na Iurunida, mata Harukania, a tu halo guacerne.